Olá, meus amigos e minhas amigas, a todos um forte abraço. Olha, eu de novo. Após a gente passar pela academia do professor Índio, né? Lá do boxe de ferro, estou aqui com o professor Edésio. Né? E tem uma competição muito bacana que vai acontecer lá em Tocantins, capital Palmas, né? Um evento muito bacana. E, é claro, Mato Grosso não fica de fora. Vai estar nessa com o professor Edésio, é claro, a sua academia. E, é claro, levando aí seus atletas. Professor, é Copa do Brasil Show Fight, é isso? Isso, Copa Brasil Show Fight. E me fale um pouquinho sobre essa Copa do Brasil Show Fight. Esse para nós é um evento muito importante, né? São disputa de cinturões. A gente vai estar ali representando o Mato Grosso, né, versus Tocantins. E a Impacto Jovem de Vargem Grande, juntamente com a equipe do professor Edésio, né? E juntamente também com a equipe do Mestre Salvador, né? Representando também Mato Grosso. Quantos atletas irão daqui da sua academia? Daqui são três atletas, né? São três atletas. Para quem está nos assistindo neste momento em nosso canal no YouTube, eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho sobre essa competição. Como que é? É o que? É UFC, MMA? Como que funciona? Lá vai ter várias competições, várias modalidades. Eu vou disputar no kickbox no K1, né, o cinturão. E vai ter o Muay Thai também, o meu aluno que vai disputar o Muay cinturão do Muay Thai. E outra aluna minha no kickbox. Que bacana! Vai ter também o MMA, mas daqui de Mato Grosso quem vai disputar o MMA são a equipe do Mestre Salvador de Rosário Oeste. Que bacana. É interessante a você que nos acompanha, só lembrando a data, é dia? 15 de abril. Dia 15 de abril. E é claro, você que está nos acompanhando aqui no nosso canal no YouTube, está acompanhando, é claro, o treinamento já em ritmo acelerado, os preparativos, né, dos alunos aqui do mestre, professor Edésio, né? Isso. Quero agradecer aí, né, o apoio, né, que está me ajudando a preparar para esse evento, para essa competição, o professor Índio, né, sempre coladinho com a gente, né, meu professor Mestre Salvador, né, e também juntamente com o Cláudio, né, o preparador físico da equipe aqui do Impacto Jovem de Vargem Grande. E a gente sabe que uma competição desse porte tem que ter apoio, né? Sem o apoio praticamente impossível fazer toda essa caminhada, né? Isso, sem o apoio o caminho ele se torna um pouco mais longo e mais difícil. Então, por esse motivo, nós estamos aqui, né, pedindo esse apoio aí de galera que queira nos apoiar para essa competição. E também não poderia deixar de agradecer também ao secretário do esporte, né, que cedeu o ônibus aí para levar esses atletas, o David, juntamente com o Jefferson, né? Deu esse apoio aí para que os alunos aqui da academia pudessem, né, fazer essa viagem. E é importante o apoio aos atletas. É de suma importância, a questão da alimentação, a questão lá também do transporte, né? Isso, é a parte agora que a gente está buscando aí apoio de patrocinadores. A gente já vem competindo já uma longa data aí, já temos aí patrocinadores que já apoiam a gente, umas delas, né? Merak, Airmar, a Merak Automotivo, Camargo Radiadores, né? São parceiros da gente também aí, a Fortaleza Cred, juntamente com a Catiele, né? Agora, professor, quem quiser colaborar, né, mais patrocinadores, tem um telefone para contato? Isso, temos o 999-25-2998. Repete mais uma vez? 999-25-2998. Tem um e-mail para contato? Tenho o Edésio r86@gmail.com. Ok, professor, olha, prazer muito grande estar contigo aqui na sua academia. Parabéns aí pelos atletas, parabéns a todos os atletas, né, que estarão lá em Palmas, representando aqui o estado de Mato Grosso e Vargem Grande. Nada mais justo, é claro, também, né, do governo do estado, a prefeitura também, né, dar esse apoio que é de suma importância aí para os nossos atletas. Até porque, chegando lá em Tocantins,
Quer dizer, vocês vão estar representando o estado de Mato Grosso, a cidade industrial Várzea Grande, né? Isso, isso mesmo. Vamos conversar com os atletas também que irão daqui de Várzea Grande, que estarão nos representando, representando Várzea Grande, representando Mato Grosso, aí no cenário das lutas marciais, né? Só confirmando mesmo, professor, o senhor é luta... De kickboxing. Kickboxing. Isso. Aí tem o Matheus, que vai fazer o Muay Thai. Matheus tá aqui? Tá, ele tá aqui. Matheus, vamos chegar pra cá, Matheus. Vamos aproveitar, conversar um pouquinho com o Matheus. Matheus, qual a sua expectativa para participar dessa Copa do Brasil, Copa Brasil? A expectativa é grande, né? A gente realizar esse campeonato, né? É, a gente já vem treinando duro, né, em cima desse campeonato, que já foi um desafio, né, da gente ir daqui lá em Tocantins buscar esse cinturão para Mato Grosso. E a gente vamos representar, tentar fazer meu melhor para trazer o cinturão para Mato Grosso. Ana Clara, aqui da Academia Impacto Jovem. Ana Clara, qual a emoção de você estar participando? É a primeira vez que você participa de uma competição de porte interestadual? É a primeira vez? É a primeira vez que eu estou participando de uma competição na disputa de cinturão. E eu estou muito feliz, espero ganhar para trazer esse cinturão aqui para a academia. No caso, você, qual é o esporte? Muay Thai? Eu sou do kickbox. Estamos nos preparando para fazer uma apresentação muito bonita. Ok, muito obrigado. De nada, obrigada a vocês. É, temos também aqui os árbitros da Impacto Jovem de Várzea Grande. Os árbitros. Vai estar também em trabalho lá ali no estado de Tocantins. É, o professor Alessandro, juntamente com a minha esposa. Aí, o professor Alessandro é o árbitro, né? Ele vai estar nessa competição. Já lá como árbitro dessa competição, professor, é isso? Exatamente, essa é a primeira vez que a gente vai, né, sair daqui de Várzea Grande para arbitrar e já arbitrar num evento grande como é a Copa Brasil. Então a gente vai estar lá para representar Várzea Grande também na arbitragem. Qual a sua expectativa? Que seja um excelente evento. Ah, ok, professor, muito obrigado. Isso, tem a minha esposa também, né, que está com a gente aí nessa caminhada aí já há longa data. Daqui, portanto, a Rose, que é a esposa do professor Edésio. E a Rose, qual que é, nas artes marciais, o que, que você luta? Qual vai ser, digamos, a sua modalidade lá? Então, eu treino kickbox, né, mas nesse campeonato eu estou indo, né, para arbitrar, né, juntamente ali com a nossa equipe, né, nessa luta quem vai ter vai ser o meu esposo, o professor Edésio, juntamente com os outros alunos que vão estar lutando lá, né, e aí eu vou mesmo para arbitrar lá nesse campeonato. Tá, ok, muito obrigado. Obrigado. É importante, é uma expectativa muito grande. Lá defender, vai estar defendendo um cinturão, é isso? Como que é? Isso, a gente vai estar defendendo o cinturão, tá? Representando aí a Impacto Jovem de Várzea Grande. E juntamente também tem o nosso, né, instrutor aí na parte física aí, que não poderia, né, deixar do lado de fora, né? E por falar nisso, numa competição, é claro que tem que ter um instrutor, aquela pessoa, né, que entende da educação física para dar aí todo o suporte. E para isso está aqui o professor... Cláudio. Professor Cláudio, chega para cá, professor. E aí, qual é a sua expectativa? Como é que está aí a galera treinando, se preparando para essa competição? Ah, estamos aí com todo o vapor, né? Estamos fazendo um preparo aí de resistência, né? Que é um preparo diferenciado aí para a galera, né? E estamos junto aí, aliado aí também com a Brofit, né? E é isso. O treinamento, a alimentação, a gente sabe que o treinamento é bem acelerado, a alimentação é diferenciado também dos atletas, né? Sim, sim, sempre, né? Eu costumo dizer que 50% aí é treino, e alimentação aí também anda junto, né? Não tem como não andar interligado com a alimentação, né? A alimentação é essencial, né? E para o alto rendimento específico, né? E bem, gente amiga, então nós chegamos aqui ao final do nosso bate-papo aqui com o professor Edésio, também com seus alunos que irão representar Várzea Grande, representar Mato Grosso. Já podemos dizer aqui, né, professor, no cenário nacional, porque é uma Copa do Brasil Show Fight, né? Que vai acontecer dia 15 de abril. Lá em Palmas, Tocantins. Tocantins, Guaraí. Que maravilha, é uma expectativa muito grande para essa competição, né?
A expectativa é grande porque a gente está em linha de frente aí, né, levando o nome da Impacto Jovem de Varja Grande. E essa Impacto Jovem, ela já está em várias cidades, né, está percorrendo aí em várias cidades. Né. Até então, Davi, em poucos dias a gente vai já estar instalando o Impacto Jovem na cidade de Porto Estrela. Que maravilha! Aqui em Varja Grande, atletas que quiserem vir participar, é só manter um contato, número... 999-25-2998. O telefone para... o e-mail para contato? edesio.r86@gmail.com. Que bacana. Então, tá aí, portanto, nós estamos conversando aqui, os atletas estão aqui, ó. Os atletas que vão estar, né, representando Várzea Grande, representando o estado de Mato Grosso, lá em Tocantins, lá em Palmas, né? Capital Tocantins. É, capital Tocantins. E é um evento que está sendo preparado, é claro, com muito carinho, né? E está aqui os nossos atletas, só mais uma vez confirmando aqui as modalidades da academia, é? Kickboxing, Muay Thai e MMA. Portanto, para a gente finalizar, dia? Dia 15 de abril. Ussa! Impacto Jovem! Ussa! Impacto Jovem! Ussa! Impacto Jovem! Aí, portanto, dia 15 tem Impacto Jovem, lá em Palmas, estado do Tocantins. Então, portanto, a todos um forte abraço e nós vamos ficando por aqui com mais um vídeo.